Pedagang jota presia serviso terdah di bau kaunian. Iha visita cortesia ba mercado municipal foi untuanau, provedor de direitos humanos e justiça, aprecia serviço, autoridade município Baucau, quando ba muda vendedora siraba iha mercado municipal foi untuanau Baucau. Iha visita ne, provedor de direitos humanos e justiça, Virgílio da Silva Guterres, simu mos preocupação no se negociante sira, quando ba condição de mercado. Buat dia kita maka lebih kami apresia maka consegue muda kumdar sini. Mainnya, mesmo que a comunidade se ouvir reclama, kata, e a condição balo, não é precisa tempo a CONU, a tu prensa, mas a necessidade básica será na Sambé, eletricidade ou segurança, né, tem que resolver lá, a tu né, bele, rapadax, né, a comunidade seria suspiro. Presidente da Autoridade do Município, Boca Ventrana Lemos, reconhece que precisa adiantar a condição do mercado união. A cara que tu aprecia, agradece, não foi obrigado a ir, para vendedores sira, não é bem colar, como contribuído para o desenvolvimento. Mas que é ir da rua, rir, não é normal. A mim, lá foi o Paquistão, mas bem, ita boat ser ninia halerik kona babe kona bel cidade estrada saimos a minha ponto importante a to resolve mabe ohi kedas la bele então ita muda o look laiba itare processo ne começa lá ó itare to fulanida fulan rua nene que te sei completa e vendedores ser se sente kata fati ne adequado do universo. Tuir informasaun nebel jurnalista sesu ia terenu nota kata durante semana ida ona vendedores halau negosio mai be comprador sira menos. Tuir plano presidente autoridade municipio Baucau, tempo besik sei munda vendedores sira husi vila antiga Baucau ba mercado municipal fon. Feliciano Francisco Belo, GMN.